Tô sim. Tem certeza? Uhum. Sério? É sério. Tá bom. Você sabe se o Leandro chegou? Ele vem? Acho que vem. Ele me falou um negócio de tirar foto, uma parada assim. E tu é modelo, é? Não, não sou modelo. Lembra que eu falei que eu jogava altinho futebol? Lembro. Ana, que houve? Que cara é essa? Não. Que? Desgraçado. Ele sabia que eu tava gostando da Paula. Vou quebrar não. A cara dele. Ô, calma. Não, volta aqui. Ei, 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 ei. Não vai adiantar. Nem tenta, Ana. Você diz que tá com a mesma raiva que eu, mas só eu tô com raiva. Eu sei, mas... Calma, não adianta brigar. É, então vamos, né? Eu acho que a gente tá atrasado. É verdade, a gente tem que tirar as fotos, né? Uhum. Mas eu só preciso ir no banheiro antes, sabe onde fica? É aqui do lado. Ah, tranquilo, valeu. É. Já, valeu. Eu te espero. Isso não pode ser sério. Isso não pode ser sério. Isso não pode ser sério. Não, isso não pode... Não. Não, isso não pode ser sério. Que houve? Você acredita que eu tô aqui toda preocupada com a Ana e ela tá ali fora com o Leandro? Ana e o Leandro? É. É impossível. Não, não é impossível, Eric. É impossível. Não, cara. É impossível, eu acabei de ver, Eric. Quer ver? Vai lá ver. Ué, cara, que palhaçada é essa? Que palhaçada é essa? Para, olha só, Ana. Eu tava toda preocupada com você e você tava aí. Ah, sério, olha só. Para! Eu não quero mais ser sua amiga, Leandro. Fala mais. Faz o seguinte, esquece tá meu primo, seu otário. Me traíra, cala a boca, o otário é você! E aí, tá tudo bem? Não. Eu ainda não tô acreditando, de verdade. Eu também não, é meu primo, sabe? Eu gosto tanto dele. Tipo, minha melhor amiga. Você tem noção? Gente! Que clima estranho que tá hoje. O que tá acontecendo, Paulo? Valentina, a fofinha, né? Laura, me erra. Não enche meu saco. Ué, trocaram de crush agora? Ai, não enche, tá? Ih, tá valentona agora. Só não se mete comigo, tá bom? Não vou ficar aqui não, tá? Peraí, Ana. E as fotos? Ai... Acho que não vai dar pra fazer. Mas você é minha dupla, vai me atrapalhar. Ih, dupla com essa daí? Não se mete. Vai encarar? Qual é o seu problema? E agora, você é advogada das cafoninhas? Você tá um idiota. O que vem de baixo não me atinge. Caramba. Que climão. Pô, vai me deixar na mão? Sacanagem. Que eu tô mal. Que foi? Nada. É... Eu faço a foto. Que tá pegando? Melhor não saber. Ai, conta! A Laura é antipática e super mal educada. Ela vive zoando geral. Mas o que ela fez? Eu sei lá, mas fez. Quero distância. A gente vai começar antes. Deus me livre. Eu não tô acostumada com barraco. Eu tô. Minha família fala alto, sabe? É. Em casa a gente não pode falar alto. Minha avó francesa é cheia de etiqueta. Pra mim, etiqueta é aquele negócio que coloca na roupa, sabe? Gente, cheguei! É, deu pra notar. Todo mundo me nota mesmo. Você é tonta assim ou faz gênero? O que é gênero? Já ia me chamar de burra, né? Ia. Pois é, eu sou mais esperta do que vocês parecem. Muito esperta. Boa tarde, pessoal. Todos prontos? Faremos fotos hoje em dupla, ok? Dona Marlene! Eu não tenho dupla. Marleide. Meu nome é Marleide. Eita, não faça a cara não que eu fico com medo, viu? Dona Marlene. Meu nome é Marleide, já falei. Olha só. Eu também sei fazer cara feia, quer ver?
Nem precisa se esforçar, né? É só se olhar no espelho, querida. Gente, vocês vão se calar ou eu vou ter que mandar sair todo mundo? Já calei, tô calada, tô calando, tô quieta, já parei de falar. Pronto, parei, gente. Parei de falar, não tô falando nada demais também. Todos prontos para as fotos, gente? Eu, só tô terminando aqui. Tá passando batom, fofinha? Não, tô fazendo careta pro espelho. É bom pra ruga, sabia? Ruga nessa idade. Gente, chega de conversa. Agatha e Luísa, por favor, se posicionem. O fotógrafo tá chegando. Atitude, meninas. Boa tarde, dona Leide. Boa tarde, menina. Sai, garoto. Você não está nessa foto. Obrigado. Ai, eu nem tô acreditando. Eu nunca imaginei que eu podia ser modelo. Claro que podia, você é linda. Ai, nem acredito. Acredite. Senta no banco. Entendi essas fotos. Ana, linda, Paula, modelo. Nada a ver isso.